hora chegou, família. Chegou a hora de preparar a garganta. Chegou a hora de vestir a camisa vermelha. Chegou a hora de mostrar quem nós realmente somos. A primeira vez foi assim. Mas agora vai ser diferente. Estamos invictos em 2013 e queremos e vamos continuar assim. Isso é uma convocação, é uma intimação, e se você tem amor pela civil, você irá comparecer. Precisamos de cada um de vocês, porque nós seremos o jogador a mais na quadra, e isso sem dúvida fará toda a diferença. Aqui é a civil, mandando um recado para quem quiser ouvir. Quando a gente entra, não é para brincar. Vai, civil!